Isso é o que sabemos sobre Nigel Cass. Ele está lançando alguma coisa chamada Projeto Temis. A falta de informações por si só é preocupante, mas o pouco que sabemos é que Cass deseja remover o elemento humano das forças de segurança. Também sabemos que ele se aliou a Tides, o que nunca é bom. A Tides está trabalhando com a Albion, coisa pesada, como armas autônomas, algoritmos de alvejamento humano. Então a Tides é a nossa melhor pista para preencher as lacunas do projeto secreto. Mas a segurança deles é notavelmente difícil de quebrar. Por isso, Hamish propôs uma solução intrigante. A Albion está trabalhando num microdrone novo. Meu contato me passou a informação. Ainda nem está em produção, mas se pegarmos os planos, podemos fabricar um pra gente. Para furar a segurança da Tides? Exatamente, exatamente. Eles são minúsculos. Dizem que é pra fazer manutenção em outros drones. Mas o tamanho deles significa que podem se enfiar em qualquer lugar. Bom, é isso aí. Nosso próximo passo é nos infiltrarmos no laboratório de drones da Albion e botar as mãos nos diagramas. Vocês vão ter uma geringonça bacana pra invadir a Tides. Adorei. Vou te mandar o local. Cuidado. A Albion não compartilha os brinquedos. Você está chegando na instalação de drones da Albion, onde o microdrone está sendo desenvolvido. Acho bom isso valer a pena. Vai valer. Você vai precisar desativar o sistema de segurança ao redor do laboratório de P&D. Segurança desativada no laboratório de P&D. O projeto do microdrone deve estar lá em algum lugar. Você ouviu esse barulho? Isso não é martelo. Isso aqui é que é. Baixei os diagramas. Você já pode sair daí se quiser.
Agora que temos os diagramas, podemos fazer os nossos próprios microdrones. É melhor andar logo, Bugs. A gente precisa entrar na Tides pra ontem. Derrubar o projeto Temis antes que o Nigel decida lançá-lo. E pelo que ele tava dizendo, a gente não tem muito tempo.